Minha terra te adorou, oh, minha terra. Minha terra, oh, minha terra. Ação. Oi, meu nome é Josefa. E esse é Ramin, nós somos pais de todo mundo do Matição. Houve um caso que aconteceu aqui dentro do Matição. E esse acontecimento, então, se trouxe assim até uma história. Vocês gostam de história?